Bom, galera, tô no comecinho do vídeo porque eu não fiz introdução nem nada. Mas, galera, eu quero que esse vídeo aqui, velho, vire uma série, beleza? Vai ser uma série exatamente assim, sei lá, eu vou estar criando algumas estratégias ou pegando algumas estratégias que já existem ou até mesmo melhorando elas, não sei, fazendo alguma coisa no Double Kit do Must, beleza? Pra estar trazendo uns videozinhos estratégicos aqui pra vocês, igual esse vídeo aqui. Então, galera, eu espero que vocês apoiem essa série aqui no canal. Vocês podem me xingar, podem ser o que for, galera, mas eu tô querendo trazer essa série já faz tempo de kits estratégicos aqui no canal. Então, mano, espero que vocês apoiem de coração, beleza? O canal, o criador dessa intro que vocês viram aí, antes desse aviso aqui, galera, tá aí na descrição, então ajuda o cara a chegar a 500 inscritos lá, que eu sei que a gente consegue. Então, galera, espero que vocês apoiem essa série de coração. Então, fiquem com o vídeo, cara, que ficou muito foda e demorei muito pra pegar essa gameplay, galera, que não foi fácil mesmo. Então, espero que vocês apoiem, galera. Gente, beleza. Ó, tá, você vai entender, ó. Aqui atrás, o Fox. What? Ó, calma aí, você vai... Não, é que, calma aí, eu preciso só de um. Só precisa ter um, calma. Não bate neles, não irrita eles, tá ligado? Quer que eu pegue o outro? Pega o outro, ó. Vou fazer o seguinte, travei esse daqui. Vou jogar ele aqui, perto dessa árvore. Puxa isso pra cá. Isso, pronto. Aí aqui eu só irrito o pezinho dele, tá atrapado. Trapou já? Trapei, matei. Vem jogar esse daqui, vamos. Você tem bloco ainda aí? Oi? Tem um bloco. Tem um cangara aqui, velho. Ele puxou um pro glide. Aí. Estompa essa porra, cangara estompa. Caralho, que OP. Para. Eu morri, velho. Então. Caralho, velho. Beleza. IG. Aí, ó, já tem mais um cara aqui, ó. Mais um, ó. Eu vou travar, ó. Você vai entender. Ó. Travei. Não irrita ele. Ó. Eu sei. Ó, vou vir aqui. Vou fazer isso. Isso. E vou tampar aqui, pronto. Obrigado por fly. Volta, é o A3. Você lembra o IP? Boa. Aqui, ó, no pezinho. Você entendeu, né? A estratégia? OP. Eu tô sem... Mas fica de shift caso o Fen tenha stomp, pá. Foda que eu tenho que pegar o bloco. Vem falar se é estratégia, não é OP. Ai, caralho, travou. Tô irritando que eu vou trocar de tag. Tamo. Meu speed bugou, velho, por causa do... Eu sei, por causa do Time Lord. GG. Tem uma outra espada? Não, Recraft eu tenho, só preciso de outra espada. Deixa ele me puxar. Deixa eu ver se é esse o Glad? Não sei, não deu pra ver. Mas enfim, se for ou não. É ele. Já usa a tática. Eu já vou usar. Trapou? Trapei. Com slab. GG. Bota mais lap na frente pra ele não conseguir colocar bloco. Pronto. Relaxa. GG. Caralho, OP, mano. GGzão, velho. Então, galera, espero que vocês tenham entendido como é que funciona, tá ligado? A estratégia. Boa, matei. Bora. Deixa eu puxar. Foca. Beleza, nós faz assim, nós joga ele pra cá, aqui, opa, aqui. Cara, vai ficar muito puto, mano. Demais, cara. Nós manda aquele Jeff no chat. Tá ligado? GG, mano. Ele é boxe. Matei. Vem falar que essa trap não é criativa. O que? A vara? É. Vai ter que ficar no Envy caso se ela quebrar. Não, já tirei. Bora. Nice estratégia. O cara mandou. Nice estratégia. Não sei como, o cara ia dar mó rage.
Ai, caralho. Um salve pro Sharpay, mano. Bicho, gente boa. Ai! Que dano. É, calma, calma, calma. Não, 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 não. Para, para. Pronto, pronto. Congelei, congelei. Vem. Vem rápido. Pra cá, rápido. Congelou também. Ricardo, não, não. Pronto. É, trapei ele aqui, trapei. Matei! What? What? Caralho. Caralho, pega aí pra você a calça aí. GG, mano. Tá porra. Ah, deixa eu pegar aqui. Ah, ele usou. Ele usou. Pô. Matei. GG. Foda que cai aqui ainda. Peguei uma chave. Ah, tem um outro ali, ó. Tem um outro ali, ó. Bora lá, bora lá. Pera aí, vamos tentar matar ele na estratégia? Ah, assim que eu gosto. Espada. Ah, ele é ninja ainda. Legal. Ele é ninja? Aham. Uhum. Morremos. Morremos nada. Vamos, vamos que vamos. Uma hora a armadura dele gasta. Tá. Bora. Então nem adianta usar o Time Lord, né? Não. Opa. Congelado. Pronto. Ai, mano, é muito mob, cara. Que é isso? Beleza. Você não quer a calça, não? Quero, mas se dropar agora ele vai pegar. Mano, eu tô tentando matar os mob, cara. Mano, tá foda. Beleza, vamos que vamos. Ah, mano, cai na lava. Pronto. Boa. GG. Manter calma, mano. Tô me desesperando muito. O foda. Vai, cara. Boa. Quebrou bom. Tudo. Beleza. Tá perto de mim, que ele vai ficar usando ninja. Não, relaxa. Já tô atrás de... Eu tô atrás de você. Só vai. Esse cara vai morrer, velho. Boa. Boa. Ele te irritou, ele te irritou. Boa. Caiu. Puta, não. Calma aí. Ele vai querer usar o ninja. Hitei. Aí. Cai aqui embaixo. Roubei. Boa. Só foca. Caralho. GG, mano. Pega o certinho kit? Aham. Vamos que vamos. Caralho. Mano, meu inventário lotado.